Meu carro é vermelho, não uso espelho pra me pentear. E eu falar calcinha na testa. Um pequenino grão de areia. Ai. não. Cabelo na testa, sou o dono da festa Ele é o tal, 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 tal Se você quiser experimentar, você vai gostar Mas já que eu falei do, do sombrinha hum, O Paulo Marinho, empresário, deixou o Rio De que não conseguiu uma boquinha no governo no Bolsonaro Deixou o Rio de Janeiro e veio pra São Paulo para ficar junto com o... Tum. E ajudar na campanha dele Olha aí a gente viu mais uma vez Que o Bolsonaro tinha razão Já pensou ter um desse? Que se mistura com o sombrinho achando a melhor coisa do mundo Ou seja É a, a política da vingança Mas a vingança é um prato que se come frio Tenha isso presente Muito presente, sempre presente na sua vida A vingança é um prato que se come frio Aí eles reuniram O Mandetta fica em casa Toma de pirona enquanto eu jogo bilhar sem máscara o Moro Comiqueto, cujo Instituto Rosângela Moro fatura milhões. Já desde há muito. Mas tu, que... e o sombrinha que dispensa comentários. Primeiro, devolva os 500 milhões de publicidade que você comprou a imprensa toda para não falar de você, pilantra. Entendeu? Fora o que não apareceu, que foi muito mais, porque você compra, porque você é tão complexado. Do jeito que você é, você é tão complexado que você compra. Não precisa gostar de mim, eu te compro. É a tua cara fazer isso, pilantra. Entendeu? Gracinha! Mas agora, mais do. Aí eles se reuniram, sabe, com quem? Pra, pra falar de política, de na casa do dono da história. Ai, do usar aí, que nojo! Ai, mas isso aí podia ter sido no Estadão, na Folha, na Globo, em qualquer lugar. Mas os dois falaram, ai, me conta o que aconteceu que a gente vai atrás. Entendeu? É só me falar o que aconteceu que a gente vai atrás. A gente, a gente quer a harmonia de poderes. Ai, que nojo dessa gente. Eu não posso com essa, com essa gente. Agora, se servir de consolo, um artista dinamarquês... Que deve ter aprendido isso com a turma da Lei Rouanet, dos nossos artistas maravilhosos. Um artista dinamarquês ganhou 435 mil reais, não é equivalente em coroas dinamarquesas. Pra fazer dois quadros é, ele fez Dois quadros e entregou em brancos Dois quadros e botaram no museu ah, aí levou um tempo Pro pessoal, sabe, falar ah, Será que não é uma proposta Esbranquiçada de desenvolvimento Cultural da sociedade moderna E tudo falando em linguagem neutra Aquele bando de retardado Aí falar, acho ah, melhor a gente pedir o dinheiro de volta Tanto que a rainha cai o rei cai <laughs> branco. A pilantrada aprendeu com a turma da Lei Rouenet. Eu também não prestava conta, né? Gil, você já devolveu um milhão? Você devia um milhão? E o Wagner Moura? Já devolveu o dinheiro da. da... Faz um bom, uma Lava Jato da Lei Rouanet, por favor, entrega pra gente. Faz. E quanto aos artistas da Globo que estão sendo demitidos, a Avan está contratando balconistas. <laughs> Adoro, porque criança pode dançar baile funk, pode engravidar, pode fazer tudo, fumar crack. Agora não fala que criança tem 14 anos trabalhar que isso é uma vergonha. Eu comecei a trabalhar com 14 anos, fui office boy. No tempo que não havia internet, não havia nada, é claro. Fui muito feliz, aprendi muita coisa com a minha passinha preta para baixo para cima e, enfim, isso quando a gente não fazia o percurso ao pé. Pra guardar o passe, porque antigamente não havia bilhete único, porque não havia nada cibernético. Mas havia passe, e o passe era negociável. Você podia tomar lanche com o passe, enfim. Passe de ônibus, chamava, era de papel. Vocês, muitas, muitos de vocês nem sabem o que é isso. Mas antigamente era assim, dá um Google que vocês vão ver. E fui office boy, comecei aos 14 anos, enfim. É bom para aposentar cedo, isso é bom. E para ajudar a minha família, isso não. Olha, olha que pele, olha que entendeu, mas não. Não, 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 não quer engravidar, que nojo dessa gente a ah, fala em linguagem é neutra. Eu sei que domingo não, não confirmei, não consegui confirmar se houve mesmo. Mas estava programada hoje a primeira barqueata, depois a motossiata, depois o senhor quer fazer a barqueata, sabe a barqueata. É, Promito lá em Angra dos Reis. Eu tenho certeza que tinha mais barcos do que nas manifestações que eles fizeram. Ai, ontem que nojo! Eu tava indo almoçar no Sesc. Eu tava indo almoçar. Ontem eu vi um pessoal com uma camiseta fora. Bolsonaro, você olha, você vê com a cara de tapado, sabe? Eu tenho minha mortadela engoleando pro chão. Ai, que nojo! Sabe assim? Ai, que não consegue fazer Aí aquela tonta da Maria Do Rosário Do Osário, Ali com aquela calo na voz Cuida dessa voz, hein, linda Ela virou E ela falou assim Ah, mas a questão não é número Não, não é número, né? Sua pilantra Vai pro inferno, vai você e teu partido E teus aliados Parece a gazela da CPI nhan, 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 nhan. Quando começa a falar daquele jeito Da gazela Da CPI Com as drag queen Ai, cruz O negócio é o seguinte Tem uns pau mandado que tá entrando no, no canal Fala assim, ah, eu gosto muito de você Mas não gosto quando você fala da Bia Querida, para de assistir o canal, tá? Porque para mim, essa Binha que vocês falam Tanto não passa de uma pilantra De uma estelionatária que queria enfiar neste país a, o voto auditável, tá? Tá se fazendo de, de, de apoiadora do presidente, mas é uma pilantrona. E agora queria aumentar o número do STF para 15, entendeu? E tem os coleguinhas que fazem blog que nem eu, que apanha, não sei o quê, que nem a outra lá, a mandato da Zambelli, a blogueira lá... Enfim, né, que quer te atualizar e fica aí, não sabe falar, contagem pública dos votos. Então, o negócio é o seguinte, eles apoiam, então deixa eu apoiar. Agora, se você não gostar, para de ver o canal, não enche o meu saco. Eu não gosto de pilantra, entendeu? Biinha, para mim, é uma pilantra, ponto final, tá? Não enche o meu saco. Um grande beijo para vocês, tudo de bom. Ah, não se esqueçam, em tempos de, de verbas curtas... Compre a caneca do Dada, olha, é uma caneca multiuso, você tem várias... Olha, eu tô até de anjinho, olha... Agora... Ai, que anjinho do www.dadaedepouso.com.br Pode contribuir também com o canal, porque os tempos são pesados para quem não fala linguagem neutra. Se você quer uma boa cachaça, tá aqui. Sabor banana não poderia ser outro. Outro Ai que Nojo! Lá em Piracicaba você pode comprar no, no bar 19 horas, que é tá da Franco, cujo telefone do zap dela aqui embaixo. Também pode comprar no Empório da Roça. Lá em Piracicaba. Tem ai que Nojo. E vai vir novidade por aí. Eu quero mandar um grande beijo para vocês. Muito obrigado por tudo. Quinta-feira eu chego em Itacaré, na Bahia. Minha sagrada Bahia. E tô tentando mexer os pauzinhos e põe pauzinho nisso. Põe pauzinho nisso. Pra conseguir ir pro meu Rio de Janeiro em dezembro. Tá bom? Mas tô fazendo o que dá. A gente faz o que dá. Um grande beijo pra vocês. Tudo de bom. Ótimo domingo, ótimo começo de semana e até a próxima. Vá. Fui com tudo. Eu sou na areia que eu sei trabalhar, cabelo na testa, sorro da festa. <laughs> Tchau, beijo.